Eu já estou com meu convidado especial no estúdio no dia de hoje, Dr. Sandro Gregório da Silva, advogado. O Dr. Sandro sempre fez parte do meu programa, né? Que vai, já estamos aí nos dirigindo para 15 anos. E o Dr. Sandro sempre fez parte, é um grande amigo, e convidei ele, né, para falar um pouquinho do ano de 2020, a pandemia, tantas coisas aconteceram. Ele saiu a candidato para ver o termômetro, né? Como que ele ia sair na campanha. Então, tudo isso é um bate-papo gostoso e bem descontraído com meu amigo. Boa noite, doutor. Boa noite, Tamires. Grande prazer estar aqui com você. Para mim, é como se eu estivesse na minha casa, literalmente, né? Há quantos anos eu participo do seu programa, do tempo de PROCON, depois como advogado, sempre que eu posso colaborar com você. Verdade. Sempre à disposição. E agora eu tive a grata surpresa de receber um contato teu me convidando para participar do seu programa. Para mim é uma honra muito grande, porque você fatalmente enobrece, né, a televisão de Umuarama, faz com muito profissionalismo, um produto de muita qualidade, a partir do interior do Paraná, e pelo que eu estou sabendo agora, rodando pelo Brasil, né? É. Em outros estados da federação, em outros municípios do Paraná. Então, para mim é uma honra, um prazer estar sempre com você, sempre que eu puder colaborar e bater um papo com você. Para mim, a honra é toda minha. Eu também, eu falo a mesma coisa. Você sempre é muito bem-vindo, né, no nosso estúdio. Doutor Sandro, este ano foi um ano atípico, vamos falar assim. Nós tivemos, acho que 2 meses, mais ou menos, de função normal. Janeiro, fevereiro, março, começou a pandemia, né? De que forma que você vê tudo isso? Tamires, eu vejo o seguinte, foi um ano de muita tristeza, né? E de muita reflexão. Eu acho que a gente tem que tirar alguma lição disso, né? De que aconteceu. Porque é uma doença que abateu o planeta inteiro, né? Foram nos países mais pobres aos mais ricos, muita gente faleceu, morreu em decorrência disso, mudou o comportamento de toda a população, né? Você vê essa questão de máscaras, de álcool em gel, desses cuidados, desse isolamento, que eu acho que é uma das piores coisas da doença, é separar as pessoas, separar os amigos, as rotinas, né, de entretenimento, separar uma mãe de visitar um filho, de um neto de visitar um avô, dada a questão de vulnerabilidade dessas pessoas mais idosas. Então, um ano para a gente tirar uma reflexão. E nós que chegamos até aqui no final do ano, graças a Deus, com saúde, nós temos que agradecer a Deus, né, por ter chegado aqui com saúde. Mas é um ano para se refletir muito, né, acompanhar o que vem acontecendo na política. A pandemia interferiu muito nas eleições. Se você verificar no estado do Paraná, praticamente todos os prefeitos em reeleição dos principais municípios do nosso estado ganhou as eleições. Isso também teve influência direta dessa doença, da pandemia, porque manteve esses prefeitos em evidência. Lá no início, em março, o Supremo Tribunal Federal tirou muito da competência do presidente da República para fazer o enfrentamento dessa pandemia e jogou essa competência, distribuiu entre prefeitos e governadores. Então, com certeza, a eleição foi uma eleição também atípica, porque é, sem dúvida, um evento dos mais importantes do ano, porque você vai eleger os seus gestores, no caso prefeito, vice-prefeito e vereadores, para os próximos 4 anos. Né? E, efetivamente, não havia como você ter uma eleição naturalmente normal, como de outras épocas, com reuniões, né? Com discussões, com bastante gente, como se merece a eleição. Ter um amplo debate, né? Debater a cidade. Aqueles que tinham mandato vinha a público defender seu mandato, defender suas obras, através dos meios de comunicação. E, efetivamente, a pandemia também fez com que mudasse o curso das eleições, o modelo de eleição que nós tínhamos antigamente. Até o próprio Santinho, os panfletos, foram de forma mais moderada, né, em decorrência dessa questão. Então, foi um ano muito atípico, muito diferente, para a gente tirar muitas lições deste ano, né? Mas, sobretudo, como já disse anteriormente, agradecer a Deus por ter chegado no final do ano com saúde, vivos, né? Porque quantas pessoas nós perdemos ao longo desse ano, com pandemia, em decorrência do coronavírus, ou da Covid, né, como queiram chamar, e também outras pessoas que tinham já um complicador, e essa doença foi fatal, né, para ceifar a vida dessas pessoas, os nossos amigos que passaram em UTIs por longo período, que nós tomamos conhecimento, fizemos orações para que eles escapassem dessa condição. Enfim, uma série de situações que a gente, um ano e meio atrás, não contava jamais, né, que pudesse acontecer isso, né? Nós vimos falar disso, que começou, parece que em outubro, né?
na China, veio evoluindo para a Europa. O Brasil ainda fez o carnaval, teve carnaval no Brasil inteiro, né, que foi, pode ter sido um grande combustível também dessa doença maldita, desse vírus maldito. Até na nossa cidade, que é uma cidade pequena, sem muita tradição, teve carnaval também, de rua, né? E efetivamente agora já não vai ter mais carnaval para o próximo ano, né? Então existe uma conscientização. Muitas empresas fecharam, muitas pessoas perderam o emprego, muita gente perdeu a capacidade financeira, né? O Estado brasileiro tinha uma perspectiva de crescimento de 1%, muito pequena em março, antes de março, mas vai ter um decréscimo no PIB de 9%. Então você já soma esse 1 que não vai crescer, mais 9, então tem um decréscimo. Nós tivemos, infelizmente, também uma inflação, né? Ao exemplo da carne, o arroz, que são questões... Verdade. Coisas típicas, né? Que nós mais estamos acompanhando, que é da cesta básica, enfim, e outros produtos. Então, um ano de muita turbulência para nós, né? Mas chegamos ao final dele, né? Fico feliz que você chegou, com saúde, com o seu programa no ar. Nós ainda para vários estados, para outros municípios. E vamos torcer agora para essa questão da vacina, para que as pessoas efetivamente criem uma vacina que combata esse vírus em tão tempo, num curto espaço de tempo, mas que efetivamente tenha funcionabilidade, que as pessoas possam voltar a ter a vida normal que tinha antes, né? De integração, de desenvolvimento, de crescimento. É isso que eu espero para esse ano que vai vir agora. Verdade. A vacina ainda, na verdade, assim, eu não coloco 100% de, né, confiança nessa vacina. Por quê? Porque tudo está sendo muito rápido, né, doutor Sandro? Tudo muito rápido. Quando o presidente falou que teria que assinar um termo a pessoa que fosse fazer a vacina, muita gente achou um absurdo. Mas se você pensar bem, está correto. Porque quantas vezes que você vai numa clínica, por exemplo, fazer uma intervenção, alguma coisa, você não tem que assinar um termo? Até para aplicar uma toxina botulínica, eu já tive que assinar termo, né, me responsabilizando. Então, eu não acho errado. Não, claro que não. Se você for comprar um chip de celular e ler as cláusulas desse chip que você compra, comprava na rua, agora você tem que habilitar numa loja, né? Um celular de 10 reais, se você lê o que está escrito ali, você não compra. Então, tudo tem muitas informações, né? Sim. Mas é óbvio que quem está fabricando essa vacina, e se causar algum dano à população, não tenha dúvida, vai ter que indenizar, vai ter que pagar as despesas de tratamento médico. Se a pessoa falecer, vai ter que dar pensão vitalícia, indenização por danos morais, danos materiais. Não tenha dúvida. Mas a população é o seguinte, a partir do momento que a Anvisa, que é a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, colocar o carimbo, efetivamente, as pessoas podem até tomar essa vacina. E, como disse o presidente da República, vai ser uma questão de uma decisão individual de cada um. Ele não vai obrigar as pessoas a tomarem exatamente a vacina. Exatamente. Mas eu acho que vai acontecer uma coisa normal. Talvez para você fazer uma viagem, o passaporte, você vai ter que ter a carteirinha de vacina tua. É. Se não tiver lá o Covid-19... Queria febre amarela, então as pessoas, né, vão se obrigar. Se não for mais longe, você ter que comprar alguma coisa, financiar alguma coisa, tem que ter a carteira de vacina. Aliás, porque você vai viajar para o exterior, você já tem que ter a carteira de vacina. Então, se tiver o quadradinho e não tiver o Covid lá, provavelmente você não vai conseguir viajar. Então, as pessoas vão acabar se obrigando. Mas eu acho que, no geral, Tamiz, as pessoas, e o presidente hoje também já vem com a fala, hoje, sobre essa questão da confiança, da credibilidade. Então, ele diz o seguinte, que vai comprar o produto autorizado pela Anvisa. Então, o país vai comprar. E a gente tem que confiar nas autoridades e nos órgãos públicos, como a Anvisa. Então, acho que tendo a Anvisa autorizado, tem 4 vacinas em estudo, acredito, né? E o presidente disse, não importa a cor, não importa a bandeira, não importa de onde venha. Se a Anvisa carimbar, ele vai disponibilizar e comprar para a população. Então, acho que as pessoas vão acabar tomando essa vacina, né? Se submetendo a esse tratamento, porque é uma forma da gente sair dessa condição que nós estamos, numa escuridão, né? Sem ter certeza. Porque ora você fecha o comércio, ora você abre. As pessoas sabem que depende do emprego, depende do desenvolvimento econômico também para suprir as outras necessidades da população. E com a vacina vai trazer uma tranquilidade. As pessoas vão... Ficar mais segura, né? Se sentir mais segura para poder sair, comprar, enfim, para o setor econômico voltar a desenvolver. Nós temos um prejuízo irreparável para as crianças que estão fazendo algumas aula online em casa. Mas nós sabemos que isso é um prejuízo, porque as crianças têm que ter também a convivência na escola. E não se aprende na frente de um computador em casa, com todas as questões que você tem que quebra a rotina dentro de uma casa, como na escola, que ele vai lá só para estudar. Então, prejuízo para as crianças sem reparação. Para os universitários, né, que não estão tendo o aproveitamento total, né,
do que é disponibilizado na universidade. Então, acho que a vacina é a solução em definitivo. Agora, quem pretender viver isolado, enfim, sem poder viajar ou algumas outras coisas, talvez participar de um concurso e outras demais coisas que vão surgir, possivelmente pode até não tomar vacina. Mas eu acho que, em geralzão, a população vai tomar vacina, o governo deve incentivar, inclusive, submeter a vacina, para que nós podemos ter uma vida mais tranquila, né? Eu estava vendo que num restaurante, semana passada, em Curitiba, uma pessoa foi agredida porque parece que tossiu. Nossa, gente. Então você vê como é que está a situação, né? Nós tivemos algo muito pequeno lá atrás, naquela questão da H1N1, uma gripe também, que ninguém podia tossir ou espirrar, que já tinha um sinal de alerta. Então, na questão da Covid, eu acho que também vai é uma tranquilidade para nós, se tiver a vacina e tiver disponível para a população poder comprar, poder se submeter à aplicação dessa vacina. O que está escrito na bula, você pode ter certeza que tem várias excludentes de responsabilidade, mas nós sabemos que no território nacional nós temos o Código de Defesa do Consumidor, que é uma arma muito poderosa, né? Então, se alguém tomar essa vacina, tiver algum tipo de reação, vai poder depois buscar seus direitos, enfim, poder até ser indenizado. Mas vamos torcer para que a vacina seja aprovada, as pessoas possam tomar e efetivamente eliminar esse vírus da face da Terra. Eliminar talvez não consiga, mas pelo menos minimizar essa situação e tirar o planeta desse terror que nós estamos vivendo nesse momento. Nós não temos nem Natal, até o Natal foi assaltado, né? Aqui na cidade de Umarã, por exemplo, não tem uma lâmpada na rua, não tem um pisca-pisca, não tem nada. Aquele espírito do Natal, as pessoas, muita gente... Natal acabou, cinzento, como a gente exatamente, fala. Exatamente. Tirando esse espírito, né, as pessoas não vão poder se encontrar, pai e o filho, com o neto, enfim. Eu acho que é uma tristeza muito grande essa parte também desse vírus, que a gente tem que tirar algumas lições dele. Porque ele não pegou os Estados Unidos, não pegou a Europa, a Alemanha, a Itália, pegou o Paraguai, pegou a Bolívia, pegou o Brasil. É o planeta inteiro, né? Planeta inteiro. E até me assustei que tinha outros dias algumas empresas dessas multinacionais que estão produzindo a vacina, que não queria quebrar a patente da vacina. Mas o que adianta ele arrumar bilhões de dólares, as ações dessas empresas subirem lá para cima e depois, por exemplo, não chega num país da África, por exemplo, a vacina, ou num país latino-americano. Essa pessoa, alguém vai tomar um avião e vai levar esse vírus lá de novo nessas pessoas que talvez não tomou a vacina perdeu o efeito, entendeu? Então acho que tinha que ser um pacto global. Eu estou sentindo a ausência da ONU, que tanto se intromete em tantos assuntos. Verdade. De participar dessa discussão. Cadê a ONU? Né? A Organização das Nações Unidas, com sede em Nova York, né? O presidente da ONU deveria estar também encampando essa luta para que essa vacina chegasse no planeta inteirinho, né? Todos os países do mundo tivessem acesso a essa vacina e que essas empresas, as quatro, chinesa, dos Estados Unidos, da Inglaterra, enfim, acho que a Alemanha também está desenvolvendo, pudesse cadastrar laboratórios com quebra de patente no mundo todo para imunizar toda a população da Terra e depois continuar fornecendo essa vacina e numa segunda sessão, numa terceira, quantas vezes fossem necessárias. Porque a vulnerabilidade atinge o planeta inteiro. Não é a questão de dólares que tem no bolso, ou reais, ou libras, mas efetivamente todos nós estamos, né, debaixo do mesmo teto, com o mesmo problema. Então acho que é a hora de unir as forças, né, dos países do mundo todo em cima desses cientistas para que efetivamente essa vacina atingisse toda a nossa população do planeta. Verdade. Bom, você acompanha, né? O Dória, por exemplo, ele falou que dia 25 de janeiro ele vai vacinar todo mundo. Tem que vacinar, né? Foram intimados, né? Não, mas se a vacina dele não tiver submetida à análise da Anvisa, e até outro dia não tinha nenhuma empresa solicitando a aprovação da Anvisa, ele não vai poder aplicar. O estado de São Paulo é um estado da unidade, é uma unidade federativa, não um estado independente. Todo o estado brasileiro, todos os estados, as unidades da federação, dentro dos quais o Paraná, São Paulo, estão submetidos a Brasília, ao governo federal. A Agência de Vigilância Sanitária não pode entrar um produto no Brasil sem o carimbo da vigilância. Ele é considerado droga, entorpecente, crime. Não é à toa que de vez em quando você vê um pessoal que vem do Paraguai com um remedinho azul, que não tem autorização de venda no Brasil, e as pessoas são presas e respondem por tráfico de drogas. Então, o que seria o Dória se aplicar uma vacina dessa? Sem estar autorizada pela Anvisa, vai estar cometendo um crime gravíssimo, né? Eu tenho certeza que ele não vai fazer isso. Eles vão ter que submeter essa vacina à análise da Anvisa. A partir do momento que a Anvisa aprovar essa vacina,
aí seja da China, seja do Zimbábue, dos Estados Unidos, da Europa, vai poder aplicar na população. Mas ele não pode impor uma data, sendo que, pelo que eu ouvi até agora, sem aprovação da Anvisa. Não tem nem o pedido na Anvisa dessa vacina chinesa. Verdade. Que está em fase de testes. É claro que tem alguns países do mundo, né, onde a vacina foi desenvolvida lá dentro, exemplo a Rússia, os Estados Unidos já estão fazendo aplicação na sua população, porque em regime, em sistema emergencial, né? Ela não tem a conclusão final, mas, enfim, já fizeram vários testes, acho que atingiu um nível satisfatório, então não vai ficar esperando morrer pessoas. Mas no caso do Estado de São Paulo, vai ter que submeter a Anvisa, que é a Agência de Vigilância Sanitária, para obter a aprovação, para depois aplicar na população, sob pena de ser preso, inclusive, em flagrante delito, né? Por distribuir um produto ilegal no nosso país. Agora, por que que ele acha que ele tem toda essa autoridade de tomar essa decisão, passando por cima do nosso presidente? O que nós estamos assistindo, Tamires, é o seguinte: em meio à pandemia, uma política desenfreada. Uhum. Né? Então, o que está em São Paulo, em cima dessa Coronavac, chama-se Presidência da República 2022. Não tenha dúvida quanto a isso. Então, é uma medição de forças, né? Do quanto pior, melhor. Eu tenho uma vacina, vou disponibilizar a vacina, quero atropelar o governo federal, e aí eu vou arrumando, criam-se os dados, nascem os dados das mortes, das contaminações, e vai divulgando. Ó, dizer, ó, a culpa disso aqui é do presidente da República. Eu tive, essa semana, eu vi num programa de televisão, num jornal, falando sobre a questão do Datafolha. Ele fez uma pesquisa para apurar de quem que era a culpa das mortes, e dentre as quais colocou o presidente da República. Meu Deus. Mas como o presidente é culpado? Isso meu Deus é uma piada, do céu. Né? O presidente da República instalou um programa emergencial, né, para que as pessoas não passassem fome durante esse período. Por conta disso, alguns segmentos, como supermercado, loja de imóveis e outros segmentos, acabaram tendo um crescimento de 15% nas suas vendas. Né? Então o presidente, mesmo com o caixa furado, vazio, que já vem há muito tempo, pegou o caixa estourado, né, dos governos anteriores, ele arrumou uma solução para fazer com que a população literalmente não passasse fome. A par disso, com esses bilhões jogados no mercado, ele salvou aqueles empregos de supermercados, de lojas de eletrodomésticos, de panificadoras, de restaurantes, né? Onde esses R$600 não anda meia quadra, ele já se acaba. Porque as pessoas pegam R$600 para quê? Para comprar o básico, um medicamento, um alimento. Então ele injetou esse dinheiro na economia, um dinheiro que foi e não volta mais. Então esse aspecto, parabéns para o presidente, bate palma para ele. A questão do auxílio emergencial, indiscutível. Fraudaram, funcionário público pegou, quem tinha emprego pegou, um monte de gente cometeu crimes aí contra o país pegando dinheiro. Mas tudo bem, tem um percentual. Foi identificado, alguns estão sendo buscados para recolher esse dinheiro novamente, devolver para o cofre público. Mas muita gente que merecia também pegou. É. São autônomos, profissionais que perderam o emprego, enfim, pessoas que não perderam sua renda. Parabéns de novo para o presidente da República. Segundo, o presidente criou soluções no campo da Justiça do Trabalho, flexibilizando contratos, né? Mudança de contratos através de medida provisória, que pudesse que as empresas salvassem os empregos. Nós não estamos vendo demissão em massa durante a pandemia. Era para estar um caos instalado, não era isso? Muito desemprego, muita fome, aumento da criminalidade. Então o que acontece? Os R$600 do auxílio emergencial atacou a fome, aumento de criminalidade foi mantendo, etc. Foi mantendo, né? E o emprego. A par disso, ele auxiliou as empresas também, né? No que refere essa questão de mudar algumas regras dos contratos de trabalho. Algumas pessoas pegaram férias, outros pegaram suspensão de contrato. Enfim, teve a ajuda do governo também nisso. Beleza. E aí, ele estufou o cofre de prefeituras do Brasil inteiro, de governo de estado, para o combate ao Covid. Entendeu? Então, o que que vai falar do presidente da República? Ele é culpado por ter morrido gente? Primeiro, no primeiro mês lá da pandemia, sei lá, o segundo, o STF veio e disse, ó, quem tem que cuidar disso, quem tem que decidir a vida nos municípios, prefeitos e governadores. E aí editaram decretos de fechamento, de abertura, fecha aquilo, não abre aquilo, fecha aquilo, toque de recolher. Teve município que fechou a entrada da cidade, revogando um preceito constitucional do direito de vir do cidadão. Essa questão do toque de recolher, isso só é autorizado em período de guerra. Né? Mas tudo bem, ninguém está falando nada, o pessoal está tudo meio parceiro nessa estratégia, com os prefeitos, com os governadores.
Então o presidente da República, foi ímpar durante a pandemia. Goste do Bolsonaro ou não, o Bolsonaro fez um esforço enorme, verdade, junto com a sua equipe econômica, Ministério da Saúde. Salvo engano, o Morama recebeu em torno de, inicialmente falava em 14 milhões de reais, depois 20 milhões de reais, que veio para o combate à pandemia. Né? Então o presidente desassistiu alguém? O Brasil inteiro, o Morama recebeu, todos os municípios do Brasil receberam. Tem governador afastado, tem prefeito afastado, porque as pessoas também politizaram essa questão. Verdade. A questão dos contratos sem licitação. Né? Então o pessoal estava contratando. Para o Covid, houve uma flexibilização de contratar sem licitação. Mas a questão do Covid é emergencial. Mas eles estavam contratando outras coisas, né? Contratos de empresas para prestação de serviços, inclusive dos municípios, sem licitação, se aproveitando desse momento. Então houve também uma questão das pessoas tirarem proveito desse momento também. Né? Verdade. Mas falar do presidente da República, absolutamente é injusto criticar o presidente. Ele coordenou em silêncio, né, essa questão, ele pagou a conta sem tomar muitas das decisões. E é verdade, gente. Eu acho interessante porque o presidente levou a culpa de tudo. Tudo que acontecia, o presidente era o culpado. Se falecia uma pessoa famosa, falou assim, ó, ninguém falou nada ainda que é culpa do presidente. Mas, gente, foi um absurdo. E está sendo um absurdo, né? O ataque que tem no nosso presidente. Porque é um presidente maravilhoso. É um presidente. Eu falo o seguinte. No meu tempo, no tempo da minha existência, eu nunca vi um presidente assim. Porque saiu milhões do orçamento. Né? Saiu milhões e milhões para que as pessoas pudessem continuar comendo, né? Fazendo alguma coisa. R$600 é pouco? Claro que é pouco. Mas você já pensou quantos 600 saiu? Né? Tem isso, né, doutor Sandro? Que às vezes as pessoas não param para pensar, né? É, sem dúvida. Existe aí um interesse de destruir o presidente da República. Né? Ele foi sempre nas posições muito duras, do jeito dele de falar, né? E as pessoas se aproveitam muito disso, órgãos da grande imprensa, né? Uhum. Das grandes emissoras de televisão, da Rede Globo, por exemplo, que vivia, né, de farto dinheiro público, né, para bancar, né, uma das maiores emissoras de televisão do mundo. Então, é verdade que você vem verificando que a televisão tem trocado apresentadores, dispensado artistas, enfim, está também entrando numa questão econômica. É óbvio que o dinheiro público deve ser investido no bem-estar das pessoas. Se sobrar dinheiro lá na frente, você investe em imprensa. Mas o principal são as pessoas, né? Efetivamente. E o presidente tem uma posição muito clara sobre isso. Até um amigo meu, hoje estive com ele, disse que ontem o presidente da República, ao vivo, o Datena entrou em contato com ele pelo telefone, e ele atendeu o Datena e prestou as informações. Você vê que isso é um presidente da República diferenciado. Então, gostem ou não do Bolsonaro, tem críticas contra ele, isso é perfeito, é da democracia. É um presidente popular, né? Tirar os méritos dele, né, do que ele fez nesse momento, que é o pior momento da história do Brasil. Ele não abandonou estado, não abandonou município, né? Ele não abandonou a população brasileira, né? Mesmo após o STF ter transferido, né, a responsabilidade dessas questões de decretos, enfim, para os municípios, para os estados. Então, de fato, o presidente da República nesse momento foi muito importante para o Morama. Para o Morama não, para o Brasil. Mesmo quando lá atrás, no início, ele minimizou a questão do vírus. E ele falou que as pessoas precisavam trabalhar. Na forma dura como ele apresentou naquele momento, ele passou uma mensagem para as pessoas. Né? Tanto que a indústria não parou. Muitos setores não pararam. Né? Porque se para, né, o caos seria gigantesco. Tanto na área de segurança pública, aumento de criminalidade, de mortes por outras razões, que não do Covid. Né? Mas mesmo de fome, que o Brasil ainda tem uma péssima distribuição de renda. Então, o mérito dele tem que ser reconhecido, tá? O presidente tem que ser valorizado, as pessoas têm que desligar um pouco a televisão, né, e começar a observar as ações do presidente, que são altamente positivas neste momento. E ele tem enfrentado, com certeza, não é só a questão, o vírus tem sido usado por um governador específico. Tinha um outro governador do Rio de Janeiro, Wilson Witzel, né? Witzel. Tinha também um posicionamento de querer ser presidente já em 22, tanto que ele está afastado do governo do Rio de Janeiro, e agora está o governador de São Paulo, fazendo essa guerra, né, usando dessa vacina para atacar o presidente, para tentar
fazer uma queda de braço para o presidente da República. Bom, o presidente está corretíssimo. A hora que a vacina estiver autorizada pela Anvisa, as pessoas tomam se quiser, né? É uma opção que ele vai dar para a população. Democrática. Então, as ações dele, para mim, até o momento, se o Datafolha me perguntasse, eu diria que é 100%. Não havia mais o que ele pudesse fazer. O que ele poderia fazer é não deixar o vírus. Mas isso não está no poder dele. Claro. O vírus entrou em todos os países, mesmo aqueles que fecharam. Então, ele tomou todas as providências. E é verdade. Então, teve carnaval em São Paulo em fevereiro, teve no Nordeste, teve até em Umuarama, uma cidade do interior do Brasil, que tinha carnaval antigamente, tradicionalmente em clube, mas teve de rua. Mas, efetivamente, a culpa, né, do vírus, o presidente não tem culpa nenhuma. Ele foi 100% nas ações de proteção à população brasileira, que é o que a Constituição determina que ele faça. E é verdade. Mas, tá, agora falamos do nosso presidente. Eu sou presidente, 100%, lógico. E o que ele está fazendo... Tamires, ele é o nosso timoneiro, nós estamos todos no mesmo barco. Quem torce por ele, vai afundar junto. Né? É. Se o país afundar, afunda todo mundo junto. Exatamente. Então é uma ignorância sem tamanho, né? As pessoas têm que torcer para que dê certo. Pelo bem do país. Claro. Em 22, vai vir os projetos de cada presidente, ele vai possivelmente se candidatar a uma reeleição, e a gente vai avaliar isso de volta, né? Quem será eleito presidente? Pelo menor do Brasil. Mas até 31 de janeiro de 2023, né, de 2022, ele é o presidente da República. Então nós temos que torcer por ele. E elogiar ele quando ele faz um trabalho bem feito, como ele está fazendo. Inclusive, Tamires, sendo absolutamente discreto, né? Tem governadores e estados querendo ser mais protagonistas que o presidente. Então o presidente está pagando as contas, está ajudando naquilo que pode, naquilo que é possível, e está sendo absolutamente discreto. E hoje ele apagou o fogo dessa Coronavac, quando ele disse que, se aprovado pela Anvisa, vai ter o produto no Brasil. Ele disse que não toma, né? Mas é uma questão dele, democrática, pessoal dele. E nós temos que respeitar ele, inclusive, quem também não tomar. Exatamente, concordo. Bom, vamos falar um pouquinho de você, doutor. O que levou você a sair candidato a prefeito da cidade de Umuarama? Bom, eu, em primeiro lugar, também dizer o seguinte, eu sou um privilegiado. Eu sou um cidadão de uma família muito humilde, filho de um casal de agricultores, o 10º filho. Meu pai faleceu em 2004, minha mãe em 2007. Eles me tiveram quando tinham quase 50 anos. Então, sou o 10º. Eu vivi até os 9 anos no campo. Meu pai administrava a fazenda e a gente viajava, né? Às vezes ele mudava de... E passamos por Uniflor, a região do Noroeste, São Miguel do Iguaçu, Formosa do Oeste. Eu vivi em Curitiba um tempo, porque cidade pequena, eu não tinha muita perspectiva, até que vim parar aqui em Umuarama. E o Umuarama me recebeu, né? Me deu a formação universitária, me deu a minha família, meus filhos, minha esposa, que é o meu maior patrimônio, me deu o início da minha carreira como advogado. A partir de Umuarama, advoguei em outros estados, outras cidades. E um advogado Graças brilhante. A Deus, fui bem sucedido na minha carreira como advogado. Fui para uma secretaria do município, um órgão de defesa do consumidor, PROCON. Lá, continuei sendo um privilegiado por Deus. Fizemos lá uma gestão ímpar, né? Construímos uma sede nova para o PROCON. E, na nossa militância política, acabou que Deus prepara as coisas para a gente. A gente acredita nisso, né? Ele te molda, te prepara, te deixa pronto, te capacita, depois ele te coloca numa posição. As pessoas dizem, não, mas você perdeu a eleição. Não perdi a eleição. Eu não fui eleito, mas eu tive votos. Muitas pessoas com parcos recursos, né, enfrentando um prefeito candidato em reeleição, e efetivamente me sinto um privilegiado só pelo momento, por tudo que o Morão fez por mim, tudo que ela me deu, e depois ela me dá essa surpresa, junto com alguns amigos do meu partido, Progressistas, né? Dos deputados Scavinato e Ricardo Barros, que são os líderes no estado do partido, de poder ser o candidato a prefeito de uma cidade que é a 18ª cidade maior do estado. Talvez, entre os municípios do Paraná, a importância está entre os 10, na minha opinião, porque ela cedia uma região de 400 mil consumidores. Ela tem uma característica diferente de outras cidades. Ela vai estar numa região onde ela está de Campo Mourão, acho que 110 quilômetros, Paranavaí 150, Maringá 157, Toledo 120, né? Então ela é isolada, polo de praticamente 30 municípios,
uma cidade importantíssima no estado, né? Uma cidade universitária, um polo de serviços. Verdade. De comércio, médico, segundo polo moveleiro do estado. Então eu tive o privilégio de polarizar com o candidato a prefeito, ser o segundo mais votado e poder levar minha mensagem. E, sobretudo, poder andar nos bairros de Morano, ouvir as pessoas. Aprendi uma coisa, ninguém pode ousar ser candidato a prefeito de uma cidade igual a Moarama ou outras cidades aí do Brasil, sem antes conhecer a realidade do seu município. Uma cidade linda, pujante, que cresce muito, mas que tem um problema social gravíssimo. Bairros que são invisíveis aos olhos da administração pública. Não estou criticando essa gestão, né? Mas é uma crítica ao sistema político como um todo, né? Bairros de Moarama que não tem um sistema de pagamento, que não tem como uma pessoa pagar uma conta de água, que tem que tomar um ônibus, que nós defendemos como meta, reduzir o preço de uma passagem de R$4,50. Então, para você andar na cidade, é R$4,50 uma passagem de ônibus. Muito cara. Ou o município subsidia, né? Ou baixa esse preço, muda o sistema de transporte, muda o modelo. Mas nós caminhamos por Moarama, pelos distritos, e vimos a realidade dessa cidade. Hoje nós estamos muito mais preparados para discutir sobre o Moarama, né? E surgiu essa oportunidade para mim, e na hora que me convidaram, um grupo, né? Aqui eu quero agradecer os meus companheiros do partido, progressistas, o delegado Fernando Martins também, doutor Fernando, que também apoiou nessa caminhada, né? E confiou esse bastão para discutir a cidade numa eleição, formado por 5 partidos. Esses 5 partidos, além dessa votação que nós fizemos, nós tivemos apoio, nós conseguimos eleger 4 vereadores, considerando que o Moarama tem uma certa diferença de outros municípios. Para quem está nos assistindo agora, uma cidade com mais de 112 mil habitantes, ela só tem 10 vagas na Câmara de Vereadores. Então nós temos um município vizinho aqui, o Perobal, por exemplo, que tem 5 mil habitantes e tem 9 vereadores. Então o Moarama só tem 10. Então nós temos 4 vereadores, né? Ana Novaes, Matheus Barreto, e do meu partido, Sonrisal e o Clebão dos Pneus. Agradecer também e dizer da grata surpresa que eu tive de andar nessa minha companhia aí durante essa caminhada, o Barcão do Cascata. Então, para mim, foi um aprendizado enorme. Já vinha ensaiando essa minha posição de ser um candidato desde o tempo que eu estava no PROCON. As pessoas viam isso em mim, né? Então, eu sou hoje, eu ando pela rua, as pessoas me cumprimentam. Fizemos uma campanha de propostas, de mudança, de crescimento, sonhando com uma cidade melhor, maior e uma cidade de todos. Tanto que a nossa coligação chamava o Moarama da gente. O Moarama das pessoas, de cuidar das pessoas, né? As pessoas que vivem nos bairros carentes, enfim. Então, eu me sinto agradecido a Deus, primeiramente, por ter me colocado nessa posição, por ter me dado essa possibilidade, essa oportunidade de participar, porque eu presido partidos políticos lá desde bastante tempo. E sonho com uma política do bem, uma política de resultado, né? Porque a prefeitura, qualquer empresa aqui na nossa cidade, enfim, nas cidades que estão nos assistindo nesse momento, ela busca um resultado. E a política também tem que buscar resultado. O resultado de satisfação, de atendimento das demandas das pessoas, de criar um cenário favorável para a geração de emprego e renda, de aumento da renda, de atendimento a todos que moram na cidade, de igual forma, né? Então, eu pude caminhar, pude falar com as pessoas, pude ser ouvido e pude ouvir muitas pessoas. Então, para mim foi uma satisfação enorme, né, ter feito participado desse projeto político grandioso, né, na forma como se formou e terminou muito bem. Eu só tenho a agradecer a Deus e agradecer a população de Moarama que me prestigiou. Mesmo aqueles que não votaram em mim, me elogiam e tal, e dizem que para o futuro tenho bastante chance, tenho boas possibilidades. Eu digo para vocês o seguinte, a gente não pode planejar uma vida para daqui 2 anos, daqui 4 anos. Eu quero dizer para a população de Moarama que eu estou à disposição da cidade como sempre estive. Meu escritório de advocacia é visitado várias vezes por dia. O meu WhatsApp, muitas pessoas me consultando todo dia sobre muitas coisas. Eu nunca deixo de responder. Eu posso até atrasar, mas eu, à noite, quando eu deito no sofá para dar uma descansada... Mas não deixa passar, vou olhar, não passa em branco. E vou responder, a pessoa às vezes está preocupada com alguma coisa, na área do consumidor, na área do direito público, algum direito. A gente sempre dá uma palavra, né? Porque eu digo sempre, o Moarama é a minha maior causa. E a população de Moarama, que está inserido, né, nesse projeto pessoal meu, de dar para essa cidade, também um pouco do que ela me deu. Ela me deu muita coisa, né? E se eu sair candidato a prefeito, se eu me eleger, como sair candidato, ainda não fiz o suficiente para agradecer o que o Moarama fez por mim, que faz todos os dias
por mim e por minha família. Para a gente encerrar, doutor, você vai continuar na política? Gostou? Não, eu sou uma pessoa política, né? Eu gosto de política. Todos nós somos, eu né? Eu escuto política desde os 8 anos de idade, quando eu queria saber quem eram os prefeitos de cada cidade do estado, governadores, para a gente poder avaliar, né, os grandes políticos que nós já tivemos no estado. Até estava brincando hoje, né, terra fértil o estado do Paraná, né? Como foi formação de liderança no passado. Eu comecei a acompanhar a partir do José Richa, né? Requião, Álvaro Dias, né? Jaime Lerner, foram grandes pensadores do Paraná. Eu até concluí com um amigo meu, um deles morreu, deixou o filho termina um segundo mandato de governador preso, né? E aí não se elegeu para o Senado, um cara que tinha um futuro extraordinário pela frente, né? O Requião tem um filho na Assembleia, o Álvaro, já próximo dos 80 anos também, ninguém sabe se vai dar continuidade à carreira, tem uma eleição de Senado em 2022. Mas o que falta? Faltou para esses quatro grandes líderes, que o Jaime Lerner, ele era um gênio, é ainda, está vivo, da gestão pública, mas ele não conseguiu conviver no meio da politicagem. A politicagem enrolou ele, levou ele a cometer muitos erros, né? Você vê que Curitiba, pouca gente sabe, mas Curitiba é a terceira PIB do Brasil das capitais estaduais. Ela perde para Brasília, porque Brasília é a capital federal, mas depois de São Paulo e Rio de Janeiro, vem Curitiba. Por quê? Porque ele pegou algumas ideias na cidade industrial, que era um banhado, quem conhece a história, ele transformou num parque industrial dos maiores do Brasil. E ali tem multinacionais do país inteiro. Então ele mudou uma cidade que não tinha, que era apenas uma capital de estado, provinciana, numa metrópole. Depois ele, com aquela construção de parques, daquelas obras magníficas que fez no município de Curitiba, Curitiba se tornou uma cidade turística e entrou também no cenário turístico do Brasil. E ele, quando governador de estado, ele criou várias indústrias, tornou o Paraná o segundo polo automobilista do estado, com as montadoras de veículos, levou indústria de ônibus em Cascavel, que tem, Londrina, enfim. Então, mas ele não conseguiu administrar a parte política. Mas você vê que foi um grande político do Paraná, que hoje não ganha nem para deputado, né? Porque politicamente ficou destruído. O Requião enveredou para a esquerda, né? Mas teve também, foi 3 vezes governador do estado. O Zé Rich, um grande governador nos anos 80, e o Álvaro, um senador respeitado, enfim, foi governador, também um dos melhores governadores do estado. Mas sabe qual foi o erro de toda essa conjuntura? Não criaram lideranças, né? Nós não temos novas lideranças brotando. Você vê que esses dois primeiros que eu citei, Álvaro e Richa, foram criados no norte do Paraná, em Londrina, né? Maringá. O Requião na capital. O Lerner na capital também. Mas cadê as novas lideranças? Nós temos um governador de estado novo, que é o Ratinho Júnior, está aí no estado, filho de uma grande celebridade nacional, né? Mas cadê? Nós não temos praticamente, eu acho que não tem uma disputa para 2022, porque não tem alguém para disputar o governo do estado. A altura para debater o estado com o governador num processo em tese de reeleição. Então o que falta para a política, e falta isso em todos os municípios do estado, falta nas cidades, falta nos estados, inclusive no país, novas lideranças consistentes, né? Isso é uma pena. É isso que falta para o país, é essa questão de liderança. Por isso, fui para o sacrifício, larguei meu escritório de advocacia e dediquei 60 dias a uma eleição. 45 dias pré-campanha, aliás, 90, né? 45 dias de pré-campanha, que é autorizado, isso. E 45 dias de campanha. Entendeu? Então, eu me dediquei para a minha cidade. Eu disse, pode contar comigo, Marama. Você não vai ficar sem discussão, sem debate. E foi isso que fiz. E se precisar de novo, seja para o município, em uma candidatura ao estado, deputado, por exemplo, eu vou estar à disposição de Marama. Porque jamais nós podemos deixar, por ato de dizer, eu tenho nojo de política, isso não existe. Tudo que está aqui dentro, desde o café da manhã, o almoço, o carro que eu cheguei até aqui, tem política envolvida. Tem, eu tudo banco, tem. O estado, o município e a União. Eu tenho que participar. Eu tenho que discutir, né? Você não pode ter medo de enfrentar o prefeito que está na reeleição, ou fulano que está na reeleição. Isso não interessa. Nós temos que partir dentro do princípio da legalidade, fazer uma campanha dentro da lei, como nós fizemos. Tanto que nós não respondemos nem o processo da justiça eleitoral. Uma eleição limpa, de propostas, e colocar para a população. No dia, a população de Marama
24 mil pessoas não foi votar, 10.725 foram lá e votaram para mim, eu agradeço e cumpri a minha missão, não é, de atender a minha cidade. De dizer para o Morama, eu estou aqui, Morama, pode contar comigo. E aí você perguntou se eu continuo na política? Morama, pode contar comigo, como advogado e também como político, quando necessário, eu estou pronto. Como eu brincava antigamente, estou calçado de chuteira, meião, correndo em volta do campo. Se o técnico falar, venha, eu estou à disposição. Que bom, doutor. E especialmente o meu partido, Progressistas, né? Que é o meu partido, que ser um partido no Brasil, você não disputa eleição. Então, tudo depende também do partido, do nosso grupo político, tomar as decisões, mas no que depender de mim, o Moarama jamais vai ficar sem opção. Que bom, eu fico feliz com isso. E o Moarama só tem a ganhar com tudo isso, né? Porque o doutor Sandro, geralmente, quando a gente fala doutor Sandro, o Sandro do PROCON, então ele ficou conhecido, porque ele trabalhou muitíssimo bem, fez um trabalho muito sério, um trabalho que eu acompanhei de perto, fiz muitas matérias no PROCON, e ele sempre pronto a atender a gente, isso é muito bom, né? E isso marca muita gente. Doutor, terminou o nosso bate-papo. Sabe aquele público do jogo, lá? Como é que eles falavam? Ah, lembra do Jô Soares? Mas para mim é o seguinte, o A é meu, que terminou, porque eu gosto muito de você, nosso colega aqui, o nome dele não... O Michel. O Michel, né, que estou vendo aqui a estrutura, teu programa merece, você é uma guerreira, né, você... Obrigada. É uma mulher que há 15 anos, né, e faz lembrar algum programa do SBT, da Record, estou falando de grandes meios de comunicação, da Rede TV Nacional, que agora é Rede TV aqui também, né? Que tem uma pessoa há 15 anos no ar. Você que atua, você mesmo faz a própria estrutura, eu conheço como é que é o seu dia a dia, né? Então, tem que dar os parabéns para você. E outra coisa, você traz qualidade num meio que está muito marginalizado. A televisão perdeu muita credibilidade, nós sabemos, né? Muito por causa da principal emissora do país, e você continua levando algo de qualidade para as pessoas, no horário ali que combate com a novela, enfim, né? Então tem que parabenizar você, parabenizar também o nosso amigo Tatu, né? Que é o diretor da televisão, da Rede TV Sul, aqui de Moarama, empreendedor, amigo meu pessoal, tá? Quero mandar para você, Tatu, um grande abraço, né? E parabenizar pelo empreendimento que vocês fizeram. A partir de Moarama, nós temos hoje imagem gerada em Moarama com muita qualidade, que vai além das fronteiras do município de Moarama, além das fronteiras do estado do Paraná. Então, vocês também são motivo de orgulho para nós, né? E que faz a televisão desde lá, o Tatu, acho que lembro, da TV a cabo, no canal TV a cabo, que foi evoluindo, né? E aí vem a TV Amizade. Você chegou no tempo da TV Amizade? Foi, cheguei na TV Amizade. Tamir chegou, aí veio a TV Kaiowá, né? E agora a Rede TV Sul. Então vocês vêm evoluindo, né? Cada tempo, a TV com imagem digital. Enfim, eu tenho que só parabenizar você, o Tatu, pela grande parceria de sucesso, porque não é fácil, né, fazer televisão. É uma coisa que é cara, né? Em tempos de atuais não é fácil, é um concorrente pesadíssimo, né? Que é a rede social. Mas vocês, com qualidade, com a credibilidade que têm, vocês continuam firmes, né? Mantendo o programa de vocês no ar, eu desejo que fique por muitos anos. Amém. Sempre que precisar de mim, para me colaborar de alguma forma, com uma palavra que seja, conta comigo, né? Que eu estarei sempre à disposição de vocês, porque para mim é um grande orgulho, um grande prazer participar aqui, porque enobrece a minha pessoa, me qualifica, né? E me traz energias positivas, vamos dizer assim. Para mim é sempre um grande prazer, sempre à sua disposição. Para nós também, claro, para mim sempre um orgulho ter o senhor por perto da gente aí, né? Eu desejo um feliz Natal para ti, né? Boas festas. E que continue assim, doutor Sandro. Você só tem a ganhar com tudo isso e nós também. Tamires, eu que agradeço, quero desejar ao seu público, as pessoas que nos acompanham, Michel, Tamires, que tenha um excelente Natal, de muita perspectiva. A palavra agora, definitivamente, é gratidão. Agradecer a Deus para a gente chegar aqui com saúde, com os nossos familiares, nossos amigos, com a perspectiva de 4 vacinas estar encaminhada, né? Então é providência divina, né? De nos preparar isso. Aprender com essa pandemia, né?
os erros e acertos, ser mais solidário, né, com as pessoas, agradecer mais, aprender a agradecer, e finalmente desejar um Feliz Natal a todos os telespectadores, Tamires, Michel, e um ano novo de muita prosperidade para todos nós. Amém. Com fim, com expulsar definitivamente esse espírito do nosso planeta. Verdade. Grande abraço, fiquem todos com Deus. Que Deus te abençoe grandemente. Amém, você também. Saúde sempre. Amém, obrigado. Eu vou ficando por aqui com essa entrevista com o Dr. Sandro. Muito obrigada pelo seu carinho, pela sua companhia neste programa. Eu estava com vontade de conversar com o Dr. Sandro desde que terminou toda a campanha, porque ele faz parte. Ele faz parte desse trabalho, ele começou com a gente, então jamais a gente esquece dele. Obrigada por você fazer a nossa companhia. Eu volto amanhã com vocês com mais um programa da Tamires, diretamente da Rede TV Sul, só para vocês. Tchau, tchau.